Alô, alô, um grande abraço. Você acompanha a VORC Lancer Cup Series aqui na tela da Eleven TV. Vamos iniciando a transmissão da terceira etapa da temporada, o VT dessa terceira etapa da temporada, hoje diretamente do circuito de Barra. O traçado equatoriano recebendo os pilotos para a etapa que marca a metade do campeonato, num palco que é bastante difícil, que é bastante complicado e que certamente os pilotos vão cortar um dobrado, vão ter dificuldades ali para poder fazer as ultrapassagens. É uma pista que fica num cenário muito bonito, muito bacana e que certamente os pilotos vão se divertir bastante também. Vamos aproveitar para já conferir as informações da pista, as informações desse circuito. É um traçado que é bastante aclamado, o pessoal gosta bastante no Automobilista 1, no Automobilista 2. Não era tão conhecido até então. E aí na tela justamente nós vemos o diagrama do Autódromo Internacional José Tobar. O traçado com 3.650 metros e 16 curvas ao todo. Esse circuito que foi inaugurado primeiramente em 1970 na sua versão completa, na versão que passava ali em volta do lago. Daqui a pouco a gente vai contar mais dessa história. Com 16 curvas ao todo, e a versão de 1984 é justamente essa versão que nós vamos acompanhar a prova hoje, os 50 minutos de ação da Lancer Cup Sudan. Pilotos, já na volta de apresentação, todo mundo pronto para o início da corrida, e nós vamos juntos a partir de agora curtir todas as emoções, todos os detalhes dessa prova que rolou lá no mês de outubro, rolou no dia 21 de outubro. Por questões profissionais, por questões pessoais, eu não pude realizar a transmissão, e pela correria do dia a dia com outros compromissos profissionais, hoje está saindo esse VT, estamos gravando em pleno dia 4 de novembro. 4 de novembro esse, que daqui a pouco também tem a etapa, a partir das 9h30 da noite, tem a etapa de número 4 da temporada lá em Latiutana. Vamos conferir o grid de largada. Alexandre Oliveira larga na primeira posição, o segundo colocado é Jesus Neto, terceira posição nas mãos do Ernesto Brock, a quarta colocação de Leonardo de Souza, depois na quinta colocação vem o Dani Gomes, na sexta colocação vai aparecendo o Emerson Tcherkowski, a sétima colocação, aí líder da categoria RS, vem o Ciro Santana, a segunda colocação ficando nas mãos do Jefferson Pereira, a terceira colocação do Marcelo Vieira, quarta colocação do Marco Parma, quinta colocação do Felipe Pacheco, sexta posição César Emílio, a sétima colocação de Cássio Zipointer, oitava colocação Rodrigo Volek, nona colocação Alex Dance, décima colocação Emerson Marina, décima primeira posição Márcio Rocha e tem o Paulo Rodrigues que vai largar na 17ª posição e é piloto dentro da categoria RS. Vamos juntos em instantes curtir os 50 minutos de ação? Claro, você não vai poder participar com a gente ao vivo, mas você que está acompanhando o VT, sem dúvida nenhuma, também vai mandando a sua mensagem, vai curtindo, principalmente deixando o seu like para nós acompanharmos essa corrida. Tá tudo pronto para o início de prova? Vamos aguardar a bandeira verde. Tá aí, bandeira verde, partem os pilotos para os 50 minutos de prova aqui no circuito de Barra. Vamos ficar de olho ali na primeira curva, como é que chegam os pilotos. É uma primeira curva de raio longo, uma primeira curva que os pilotos chegam com muita velocidade e eles só vão frear bem depois, não é logo agora nessa primeira curva não. Você vê aí passando na primeira posição o Alexandre Oliveira, depois na segunda aparece logo na sequência o Jesus Neto e olha só ali atrás o Leonardo de Souza brigando junto com o Emerson Tcherkowski. Leonardo de Souza tá por fora, o Emerson tá por dentro, os dois estão lado a lado por ali, começa quente a prova. É a disputa que tá valendo a terceira colocação dentro da categoria RS e você vê como vai tentando, você vê como vai buscando por ali ali, querendo ganhar posição, ainda não conseguiu. O Emerson vai fazendo uma boa largada. O Emerson, na verdade não é o Emerson ali não, ali é o Ernesto Brock, eu falei que era o Emerson, mas agora sim o Emerson tá vindo pra cima do Leonardo de Souza. Leonardo de Souza vai tomando já ultrapassagem daqui, ultrapassagem da colar, brigando pela terceira posição, enquanto ali atrás já começa a chegar também o Dani Gomes. O Dani já de olho nessa possibilidade. Cadê aquela câmera que a gente tinha preparado ali na traseira? Aquela que é sempre boa de acompanhar. Essa aí, que mostra os pilotos sendo pressionados. O piloto que vem logo ali atrás também tentando tudo. E pela categoria R, quem mantém a liderança é o Jefferson Pereira. Ele ganhou já logo na largada a primeira posição. Conseguiu assumir essa posição importante para ele. Você vê o Jefferson aí já começando também a querer desgarrar em relação ao Marco Parma, que largou na 10ª colocação. E um que não largou muito bem foi o Ciro Santana, hein? Ciro Santana parece que não largou muito bem. Cadê o Ciro? Tá aí, ó, aparecendo um pouco mais pra trás o Ciro e tem carro batendo forte lá atrás. Tem carro forte batendo lá atrás. É justamente o carro ali do Alex Dance que vai batendo e a gente já vai curtir no replay. Não que não seja um replay, mas vamos curtir no replay o que aconteceu ali, qual foi esse incidente, qual foi o problema que acabou acontecendo com ele. Afinal de contas, uma batida um pouco mais forte por ali. O Alex Dance dando adeus pra prova. Olha só, passou demais em cima da zebra. Ai, acabou perdendo a traseira do carro. Virou passageiro da agonia. Mesmo esse carro sendo tração integral, não foi o suficiente para ele conseguir ficar ali longe de qualquer problema. Não foi o suficiente para ele perder posição e tudo mais. Com isso, fim de corrida para ele. Vai dando adeus precocemente à prova. E
E a gente vai voltando já com as imagens para acompanhar as disputas, acompanhar os pegas pela liderança. O Alexandre Oliveira continua sustentando essa primeira posição e, na verdade, nós temos agora a intervenção do carro de segurança. Eu acabo de ver aqui o carro de segurança, velocidade reduzida. Eles vão ali com o Virtual Safety Car, olha só. Pilotos, portanto, em velocidade reduzida para poder fazer a remoção do carro, para poder fazer a remoção justamente desse carro que acabou se acidentando do Alex Dance, numa posição complicada ele, e a direção de provas aqui da Vork sempre trabalhando com esse sistema do carro de segurança, mesmo que já tenha abandonado o Alex Dance, foi deflagrada a bandeira amarela e eles vão em velocidade reduzida. Essa é a terceira etapa do campeonato e pela classificação, importante também trazer essa classificação para você, o líder do campeonato é o Pedro de Oliveira, o Pedro que não está presente na prova hoje, o Pedro tem 45 pontos, mesmo a pontuação do Jesus Neto. Terceira colocação do Leonardo de Souza com 26 pontos. A quarta colocação de Emerson Tchercalci com 24, que é a mesma pontuação também do Alexandre Oliveira. Sexta colocação, Paulo Rodrigues com 21 pontos. Sétima colocação, Ernesto Brock com 19. Oitava colocação do Dani Gomes com 14. E na nona posição aparece o Jonathan Brochier completando o top 10, fechando, portanto, os pilotos que lideram, que são os colocados dentro da categoria RS. Duas classes que nós temos na pista, a categoria R e a categoria RS. Por exemplo, a categoria RS, essa onde os carros eles têm mais pressão aerodinâmica, eles têm mais refino aerodinâmico, tem o câmbio sequencial, o câmbio de seis marchas, e a categoria R, que é essa, por exemplo, onde está aparecendo agora o Jefferson Pereira, é um carro praticamente de rua que os pilotos aceleram na pista, não tem nenhum tipo de preparação especial. E nessa categoria R, o líder do campeonato é justamente o Martin Rossi. Na segunda colocação aparece o Jefferson Pereira, o Martin está liderando com 45 pontos. Segunda colocação do Jefferson Pereira, terceira colocação do Ciro Santana com 32 pontos, a quarta colocação do Marcelo Vieira com 23, quinta posição Alex Dance com 18, Márcio Rocha está empatado junto com ele, sétima colocação do Rodrigo Vole com 17 pontos, a oitava colocação fica ali nas mãos do Caso de Pointer com 16, nona colocação do Emerson Barina com 14 pontos, e esses 14 pontos também vão aparecendo ali para o décimo colocado, que é o Thiago de Batista. Com isso, esse é o top 10 do campeonato em cada uma das categorias, e os pilotos, claro, que estão ali brigando pelo título. É uma etapa importante, uma etapa que marca, como eu disse, a metade do campeonato, a metade da temporada. Já tivemos duas corridas até então, a primeira etapa que foi lá em Termas de Redondo, a segunda prova em Interlomas, e hoje aqui em Ibarra os pilotos vão tentar se encaminhar para o campeonato, vão tentar já ditar o ritmo, saber mais ou menos como é que foi, como é que deixou de ser, quem que vai brigar, quem que não vai brigar, aqueles que já ficaram para trás, né, não tem mais chance nenhuma. Então hoje é uma etapa muito importante nesse aspecto e os pilotos têm consciência disso, sem dúvida nenhuma. Eles sabem dessa importância e que não podem vacilar. Quem quiser manter vivas as expectativas para as últimas etapas que acontecem em Latiutana e a grande final lá no Velocità, tem que continuar acelerando. Próxima etapa acontece no dia 4 de novembro, justamente o dia que estamos gravando esse VT, e a etapa final no dia 18 de novembro, lá no circuito de Velocità, traçado em Mogi Guaçu, que vai também receber os carros que são basicamente nativos. Velocità é a casa da Lancer Cup. Pilotos já prontos para o início da prova, para o recomeço da corrida, eles vão se apontando ali na reta principal, parece que vai pintar a largada, hein? Todo mundo já alinhadinho, alinhadinho por ali, vamos aguardar a bandeira verde? A partir de agora tá valendo, bandeira verde, partem os pilotos para a primeira relargada aqui no circuito de Barra. Você vê como é que o Alexandre Oliveira já vai tentando desgarrar na primeira posição, ele sabe que ali atrás vem um piloto super combativo, um piloto forte que é o Jesus Neto, um piloto que ele não pode dar bobeira porque o Jesus também tá brigando pelo campeonato. Aí que tá, o Neto é líder ali junto com o Pedro de Oliveira, estão empatados, tem o mesmo número de vitórias, o mesmo número de segundos lugares, então hoje tenta alguma coisa por ali enquanto o Alexandre Oliveira busca uma recuperação no campeonato. E olha o Jesus Neto colocando por fora, os dois vindo no lado a lado, tá tentando por ali, buscou, ainda não conseguiu. Um pouquinho mais atrás já aparece o Ernesto Brock, também tem o Leonardo de Souza no lado a lado com o Emerson Tchercalci. Vamos agora com cerca de 6 minutos e meio de corrida. E aqui o tempo está cronometrado, a moda antiga. Disparei o cronômetro no momento da largada e a gente está contando com base nisso. E o Emerson Tchercalci, que aparece agora pela quarta colocação, vê ficando para trás dele o Leonardo de Souza. Leonardo que está perdendo posições. E o Dani Gomes também é todo pressão agora para tentar ganhar território. Estranho isso, o Leonardo de Souza não está conseguindo manter o ritmo dele. O Leonardo largou na quarta colocação, perde velocidade e vai ficando ali a perigo em relação aos demais. E lá na ponta continua a disputa, o Alexandre Oliveira não tem a vida sendo facilitada não. Vai para cima de novo, quer buscar essa posição,
atacando de todas as formas. Agora eles chegam pela última curva e quem chegou também foi o Brock. Três pilotos agora brigando por essa primeira posição. Tem o Alexandre Oliveira, tem o Jesus Neto, tem o Ernesto Brock. E o Brock vai agora com muito mais ação. Parece que tracionou melhor, carregou mais velocidade. Vai deixando o Jesus Neto numa posição perigosa por ali. Será que vai ser agora o ataque? Será que ele vai tentar alguma coisa? Vamos ver. Você acompanhando nessa longa reta aqui do circuito. É uma reta torta, uma reta curva que os pilotos têm. E esse cenário que é lindíssimo. Olha que beleza que os pilotos têm ali pela frente. Justamente as montanhas, os morros. É muito legal, é muito bonito. E digo mais, esse simulador aqui é ainda mais antigo, o Automobilista 1. O Automobilista 2 é ainda mais bonito. Eu pelo menos acho ainda mais bonito a visão e o cenário aqui do circuito de Warcocha. Enquanto isso, ali atrás você vê o Emerson Tcherkovski perdendo posição para o Dani Gomes. A gente também tendo que ficar de olho lá na categoria IEAR, porque tem disputa rolando por lá também. O Jefferson Pereira deu uma desgarrada, mas agora quem já começa a querer disputar por ali é o Felipe Pacheco. O Felipe que está brigando junto com o Marco Parma. É o Marco Parma que está ali? Parece que sim, o Marcelo Vieira está à frente. É o Marco Parma que está aparecendo por ali, piloto da Parma Motorsports. Categoria R que você vê de dentro do carro, que ela tem menos refino. Tem o câmbio sequencial ali, o câmbio H, não é câmbio sequencial como o RS. Então é um carro mais simplão, ou como diz o outro, mais simplão de tudo. E o Felipe Pacheco segurando essa terceira posição do jeito que dá. Ele vai ficando por dentro, por fora, tentando o Marco Parma. Eles vão quase, quase saindo da pista. Disputa boa também na categoria R. Escapou de frente, daquela escapulidinha. O Felipe Pacheco colocou de novo por dentro o Marco Parma para querer ganhar essa posição. E agora passou. Já subiu a posição. Passou bonito. Conseguiu ganhar essa posição e agora vem pelo trecho final da pista para tentar sustentar. E como é que tá lá na categoria RS? Vamos ver. O Jesus agora ficou um pouquinho mais para trás. O Alexandre Oliveira está conseguindo fazer um excelente trabalho para poder manter essa posição. Está me chamando a atenção isso. Chamando a atenção como ele está conseguindo fazer uma boa corrida, um bom ritmo. Coisa que parecia que o Jesus Neto teria um pouco mais por ser o líder do campeonato. Mas desde a sessão de classificação já mostrou ali muito mais velocidade, já mostrou que estava bem. Talvez é uma pista que ele tenha mais familiaridade. E ó como vai tentando agora colocar por dentro o Jesus Neto para cima do Alexandre Oliveira. O Alexandre Oliveira faz um excelente trabalho de defesa, mas por enquanto nada definido nessa disputa pela primeira posição. Você vê como ali atrás já começa a ficar mais ainda o Leonardo de Souza. Realmente surpreso com esse ritmo, ou melhor, com a falta de ritmo que está apresentando agora o Leonardo. Largou na quarta colocação e está sendo engolido pelos seus adversários. Aparece agora lá para trás. Vem ficando já na pressão do Dani Gomes. Pela categoria R, vamos voltar lá para ver as disputas que vão acontecendo. Na quarta colocação, Felipe Pacheco já começa a tomar a pressão ali atrás do Ciro Santana. Já começou a chegar o Ciro. Se aproximou. Piloto da Forever aqui em termos de campeonato está brigando ali pelo título. O Ciro é o vice-líder junto com o líder Jefferson Pereira. Na verdade, uma diferença até um pouco maior ali, né? Uma diferença de 18 pontos, não é tão próximo assim. Mas está brigando pelo título e precisa somar pontos. Junto também por ali eu vejo o Paulo Rodrigues, que está tentando crescer na corrida. O Paulo, no momento, é o último colocado da categoria RS e deu uma erradinha por ali. Acabou balançando na frenagem. É um ponto complicado aquela sequência de S no final do circuito. E aí você vê o Paulo Rodrigues já abrindo espaço no meio do pelotão, deixando a turma para trás, abrindo. Não quer saber de perder muito tempo e é exatamente isso que ele tem que fazer. Já que tem a galera ali querendo crescer, já que tem o pessoal que está brigando dentro da própria categoria, ele é da RS, tem mais ritmo, tem mais velocidade, tem que deixar essa turma para trás mesmo. Nada de ficar se envolvendo em disputa. E olha, na quarta colocação vem o Ciro Santana por dentro, no curvão, já ganhou a posição, vem para ser quarto. Felipe Pacheco também agora perdendo posições no atacado. Vai ficando bem para trás o Felipe Pacheco, só que deu contra-ataque. Recuperou a posição, na marra, colocou por dentro por ali e o Felipe Pacheco ficou para trás. Junto também tem o Rodrigo Vôlek. Vôlek que tem atrás dele o César Emílio. E o César Emílio vê mais atrás o seu irmão, Cássio de Pointer. Cássio também numa corrida que hoje não é das melhores, o ritmo dele está deixando a desejar. E na última colocação da categoria vem o Emerson Barina, que vai fechando, portanto, o pelotão. A liderança agora da RS aglomerou tudo, todo mundo junto, todo mundo colado. Você vê o primeiro colocado, que é justamente o Alexandre Oliveira, vendo atrás dele o Jesus Neto crescendo. E o Jesus Neto começa a tomar pressão também do Emerson, do Ernesto Brock.
Emerson está um pouquinho mais para trás ali. O Brock vai para cima e nesse momento está naquela posição ingrato, Jesus Neto. Aquela posição de atacar em leque, defender em funil. Porque ele olha para frente o seu adversário, que ele quer ultrapassar, que ele quer ser líder, o Alexandre Oliveira. Mas ao mesmo tempo, quando ele começa a olhar para trás, ele vê a chegada do Ernesto Brock. Por sinal, agora parece que o Brock ficou um pouquinho mais. Agora já conseguiu respirar mais aliviado. Vai para cima, por dentro se defende o Zé da Meia. Um trabalho de defesa do número 43, deixando a trajetória de fora, escorregou, trouxe de lado. O Jesus também deu uma escapulidinha por ali, quase que eles se tocaram. Tô vendo que não vai terminar bom desse jeito. E continuar ele brigando desse tanto não vai terminar legal, não. Tem que tomar cuidado, tem que ter parcimônia ali na disputa, não adianta forçar tudo, querer ir de qualquer jeito. Ali a calma acaba sendo o melhor a se fazer num momento como esse. Todo mundo querendo ganhar posição, todo mundo querendo crescer na prova. Então tem que ir com sorriso, carinho, suavidade, não inventar muita moda. O Jesus segue com a segunda posição. E dá para notar que é muito nítido como o ritmo dele está totalmente deles. É um ritmo que os outros da categoria RS não conseguem ter. Porque o Emerson ficou para trás, o Léo de Souza ficou para trás, o Dani Gomes também não conseguiu acompanhar. Esses três fazem uma corrida só deles. Infelizmente a gente não consegue ver o tempo de volta quando do replay, mas a gente tem visualmente uma noção de que eles estão bem rápidos e que eles estão na mesma balada, como se diz. Na reta principal agora, de novo, é uma oportunidade para todos eles, seja para o Jesus atacar o primeiro colocado, que é o Alexandre Oliveira, seja para o Ernesto Brock atacar o Jesus Neto, e é exatamente isso que eles vão tentando maximizar, essas oportunidades, essas possibilidades. E como estão as coisas lá na categoria R? Parece que o Felipe Pacheco é quem vai perdendo posições de montão ali. Vai caindo nesse momento para a sexta colocação da categoria. E tomando pressão dos irmãos César Emílio e Cássio de Pointer. O César é quem está coladinho ali atrás dele. Mas um pouco mais atrás tem o Cássio de Pointer também. E os três pilotos vão juntos. Essa sexta posição não está assegurada para o Felipe Pacheco. Não sei se ele está com dificuldades para se entender com a pista. Não sei se ele tem algum tipo de avaria no seu carro. Olhando assim de fora, não parece que tem algum tipo de avaria. Parece que o carro dele está tranquilo. Mas pode ser que tenha algo ali misterioso, algo que a gente de fora não saiba. Olha, se defendendo, fechando a porta, colocou por dentro, se defendeu por ali, ele não quer perder mais posições. Já perdeu algumas, não quer perder mais. Tem que fazer exatamente isso. Se defender conforme dá, porque senão vai perdendo posições e fica pelo meio do caminho. E agora saiu da pista por ali o César. Perdeu a posição para o Cássio de Pointer, o seu irmão. Vai caindo para a penúltima posição agora da categoria RS. R, perdão. Essa é a categoria R. Voltando lá com a categoria RS para ver essa primeira posição, tem que ser manual. A gente tem que ir carro por carro aqui. Então, os problemas, vamos assim dizer, do VT, né? Porque a gente não consegue ter aquele pluginzinho funcionando, aquele que você clica e já vai para a posição do piloto. Então acaba sendo mais limitado. É válido explicar isso a você que nos acompanha, porque... Fala, ué, mas por que tem que ficar pulando de carro em carro até chegar na disputa que a gente quer ver? É por isso, uma limitação que o replay acaba oferecendo. E a gente vai tendo que driblar isso, fazer da melhor forma possível. E o Jesus Neto, também da melhor forma possível, vai ao ataque para cima do líder da corrida, que é o Alexandre Oliveira. Mas vou te dizer um negócio. O Zé tá andando bem. Não sei se vai conseguir a vitória. Mas que tá andando bem, ele tá. Isso, eu tenho uma convicção ali de que ele tá vindo bem. Quando eu falo ali de não saber e tudo mais, eu fiz questão de não saber os resultados, não saber o que aconteceu, ficar totalmente alheio para vir aqui ser surpreendido e ver o que rolou na prova. Já que não pude estar presente lá na etapa que rolou em outubro e ser surpreendido, estamos aqui juntos acompanhando com cerca de 16 minutos de prova transcorridos. O cronômetro está rolando por aqui, a gente acompanhando justamente no visual, sem informações gráficas, infelizmente, mas tentando trazer no visual para você tudo o que acontece. Ficou um pouco mais para trás agora o Ernesto Brock, já começa a perder contato em relação aos primeiros colocados. Escapou um pouquinho o Zé, o Jesus Neto, só porque eu falei que o Zé e ele estavam mais à frente, ele deu uma escapulidinha ali na última curva e com isso volta a se aproximar o Ernesto Brock. Bom pro Brock, talvez o Brock já estava meio borocochô, pensando que não ia ter muito como brigar por essa posição, que nada. Veio ali, se aproximou, colou de volta e o Jesus Neto perdeu contato em relação ao líder. Na quarta colocação na categoria RS, o Jesus e
é o segundo colocado, vê o seu par, né, que largou ali próximo dele na segunda fila, o Leonardo de Souza aparecendo com a quarta colocação de novo, conseguiu voltar a aparecer na quarta, o Emerson caiu ali para a sexta posição e o Dani Gomes aparecendo com a quinta. O Dani, esse carro amarelo, o carro do Dani Gomes está aparecendo o carro da Tornado Motorsports, mas é Chrome Racing, ele não é da Tornado não, antes que você olhe e pense que é piloto da Tornado, nada disso, ele é piloto da Chrome Racing, ficou parecido, tá bonito o carro, uma cor que chama atenção, uma cor vibrante. Aí, portanto, com o carro na pista, chamando bastante atenção, você olha de longe e já reconhece que é o carro dele. Emerson talvez teve algum tipo de problema, acabou errando, vacilou. Fato é que perdeu posições e vai caindo agora para o último dentro da categoria. E aí na tela você está vendo as informações do novo campeonato organizado, enquanto a gente vê a disputa ali do Ciro Santana com o Marco Parma valendo a terceira posição, o Ciro Santana forçando, o Marco Parma se defendendo, eles estão do lado a lado, olha o toque entre eles, veio, deu uma balançadinha por ali, ficou um pouco, e o Marco Parma cai para a terceira posição, mas ele não se faz de vencido, ele não se dá por rogado, ele continua o ataque, continua tentando. Vai se defendendo ali atrás, como teve muito próximo a chegada de outro adversário, que é justamente o Rodrigo Wolek. Mas como eu estava dizendo, a Vork veio para iniciar um novo momento na sua história. Um campeonato do simulador R-Factor 2. Era um torneio, um campeonato de 4 etapas, 2 corridas de 20 minutos, com inversão de grid na segunda, e um carro lendário, o Megane Trophy, um dos primeiros carros do simulador R-Factor 2. E essa Megane Trophy será totalmente na França. A primeira etapa acontece no circuito de Albi, depois a segunda prova, dia 22 de novembro, uma terça-feira. 29 de novembro, uma semana depois, o circuito de Bugatti. 6 de dezembro, a prova no circuito de Dijon-Prenois. E a grande final acontecendo no dia 13 de dezembro, em Manicourt. Esse é o calendário, 4 provas, muito legal, muito bacana. O pessoal já está se inscrevendo e você também pode se inscrever. Basta acessar vorkseries.com.br para garantir o seu lugar nesse grid e vir participar com todas as feras que vão junto com a Vork desbravar esse novo simulador por aqui. Novo simulador, claro, dentro da Vork, porque o R-Vector 2 já é um simulador muito tradicional, mas que vai fazer a sua primeira exibição aqui na Vork. Enquanto isso, você vê o Rodrigo Wolek que continua tomando pressão do Marco Parma. O Marco agora perdeu 2 posições, ele era terceiro colocado, caiu para a quinta posição e começa também a já tomar. Agora ele está ali, né, querendo voltar a ser quarto colocado para cima do Wolek, mas vamos ver se ele não vai ficar, até em relação ao carro que vem ali atrás, que é o carro justamente do César Emílio. Essa de tentar querer abrir pode tomar mais prejuízo de tempo. E pela liderança, olha o Neto colocando por fora, no lado a lado parece que agora vai para fora da pista, isso sim. Foi para fora da pista, não conseguiu segurar o carro. E o Alexandre Oliveira é digno de nota o ritmo que ele vai impondo aqui hoje. Chama atenção, salta aos olhos a velocidade que ele está conseguindo impor, o ritmo que ele está conseguindo impor. Muito, muito bom mesmo. Você vê agora como vai tentando de novo. O Neto nessa parte intermediária do circuito vai tendo uma dificuldade, porque realmente é um circuito muito estreito, você vê aí as imagens de dentro do carro dele, não é um circuito daqueles largos, não é um circuito que você tem muita folga, você fica muito justo o tempo todo. Tem esses trechos de alta, tem trechos de S que você não consegue seguir tão de perto ou tentar colocar por fora, e o grande ponto de ultrapassagem é a última curva e o primeiro setor, ali quando você faz a reta de largada, o curvão e aquela frenagem. Ali são os principais pontos do circuito. Fora isso, é muito difícil você ganhar uma posição. Se você não fizer na curva 1, curva 2, curva 3, ou ali naquela sequência da curva 15 e 16, que é a última curva do circuito, um abraço. No miolo é só acompanhar, só ficar próximo para não deixar o seu adversário desgarrar. E esses dois pilotos com a experiência que tem sabem muito bem disso. Olha aí essa sequência do S que eu tô falando no finalzinho do circuito. É um S rápido, os pilotos vão atacando tudo na zebra e a frenagem é muito forte para a última curva. É um grampo praticamente que eles têm nessa primeira curva, na última curva, mas que em alguns casos também é a primeira curva, porque esse circuito é utilizado na versão... Aqui eles estão na versão horária, mas ele também é usado na versão anti-horária. Busca o vácuo de novo na reta, mas pelo menos dessa vez não conseguiu chegar tão próximo assim na última curva como gostaria o Jesus Neto, e é bom para o Alexandre Oliveira. O Alexandre saiu um pouquinho de frente ali, o carro vem penduradaço, penduradaço, querendo escorregar para um lado, querendo escorregar para o outro. O piloto precisa ter muita tranquilidade, precisa ter muito sangue frio para conseguir levar o carro ao limite naquele ponto. E os dois já estão mandando um adeus para o Enzo Brock, que está aparecendo ali atrás. Já temos 21 minutos de corrida, quase 22 minutos de prova.
o Brock ficando um pouquinho mais. O ritmo desses dois é uma coisa de louco, é impressionante o que eles estão conseguindo impor de velocidade. É realmente bem interessante o tanto que eles já podem abrir, o tanto que eles conseguem desgarrar em relação aos outros. Não conseguem ficar perto ali. Você vê que no começo da prova, já nos primeiros lances, nos primeiros instantes, eles já estavam abrindo, eles já estavam vazando, já estavam desgarrando. E agora, mais que nunca, mais ainda, porque também vai ficando junto por ali o Ernesto Brock, perde contato, não tem mais chance de brigar por essa primeira posição. Sequência de S do final da prova, olha como é doido esse trecho. É muito gostoso, e errou, saiu um pouquinho de frente o Alexandre Oliveira, o Jesus Neto colou, voltou a se aproximar, vai ter a reta agora para tentar essa ultrapassagem. Lembra que eu falei, curva 1, curva 2, freada para curva 3 são os principais pontos de ultrapassagem. Agora, como conseguiu sair mais junto o Jesus Neto, pode ser uma grande oportunidade para ele. A gente está na carona acompanhando esse trecho de alta velocidade do circuito, mais de 200 km por hora o piloto nesse ponto. Freadinha, daquela aliviadinha, dependendo do carro dá para fazer de pé embaixo. Colou, se aproximou em relação ao Zé da Meia, será que vai tentar colocar por dentro? O Zé se defende. O Neto tá fazendo aquilo de tentar induzir ao erro o seu adversário. Então ele mostra o carro de um lado, ele mostra o carro do outro, tá ali falando, ó, se você vacilar eu quero ganhar essa posição. E é exatamente isso que ele tem que fazer, esse é o trabalho do Jesus Neto. É tentar de todas as formas ganhar essa posição, é buscar dali, é buscar dacolá e tirar o Alexandre Oliveira da zona de conforto. Isso é o principal, tirar o Alexandre Oliveira da zona de conforto. Você que está acompanhando com a gente o VT, não esqueça de curtir, não esqueça de deixar o seu like. Infelizmente, como eu disse no início da transmissão, pela questão ali do tempo, da vida corrida, o VT não pôde ser realizado antes, compromisso, além do compromisso pessoal e profissional, melhor dizendo, que acabou me ausentando dessa etapa que rolou no circuito de Ibarra lá em outubro, no dia 21 de outubro. Teve também alguns outros compromissos pessoais, ao longo dessas duas semanas que me impossibilitaram de fazer o VT antes. Mas tenho até que agradecer aos pilotos pela compreensão, agradecer ao Emerson Tcherkowski também pela compreensão, até porque uma das cláusulas contratuais, vamos assim dizer, claro que é uma grande brincadeira, mas é que poderia acontecer em algumas sextas-feiras eu não ter a disponibilidade de fazer a transmissão ao vivo por conta do automobilismo real. E isso foi, obviamente, acordado, já estava tudo certo, não teve nenhum galho a esse aspecto. A única coisa é que realmente, em alguns casos, poderia não rolar a transmissão. E o VT demorou, reconheço, você que nos acompanha, demorou mais do que eu gostaria para sair, mas é por a mais completa e absoluta falta de tempo. É faculdade, é estágio, é Eleven TV, é trabalho de faculdade, é compromisso familiar. Então, estava difícil conseguir conciliar tempo. No momento que nos aproximamos da metade da corrida, já vai parando ali nos boxes o Rodrigo Wolek. E eu vi também parado um outro carro. Era o Dani Gomes, creio eu, que parou por ali, né? Creio que tenha sido o Dani Gomes que parou. E agora chega uma situação complicada para o Alexandre Oliveira. O Alexandre Oliveira tem retardatários à sua frente, é companheiro de HVM. Olha como vai ali tentando a ultrapassagem para cima do Emerson Barina. O Emerson pode ajudar, pode dificultar, mas o Emerson ajudou. É piloto experiente, o Barina deixou todo mundo passar por ali, não colocou ninguém em posição de perigo, não ajudou e nem atrapalhou. Poderia ter sido muito bom para um ou muito bom para outro. Vai que numa dessa tivesse algum erro ali, uma dificuldade na hora de fazer a ultrapassagem, o Alexandre Oliveira perdesse velocidade e o Neto passava. Ou vice-versa. O Alexandre Oliveira passou na hora que o Jesus fosse ganhar a posição, tinha uma dificuldade. Mas não aconteceu isso. Felizmente, tudo bem. Já ficou para trás o Barina. E a disputa pela primeira posição continua nessa metade final de corrida. Então, pouco menos agora de 24 minutos para o final da prova. Você que ainda não é inscrito no canal, você que ainda não é um eleveneiro, aproveite, garanta o seu lugar no Camarote Eleven TV e acompanhe conosco de domingo a domingo os principais simuladores da atualidade. Aqui você sempre acompanha muita coisa legal, muita corrida bacana. Essa semana, por exemplo, onde nós estamos fazendo o VT, teve corrida todos os dias. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta. Então, sempre tem coisa boa. Opa, Jesus Neto, tá sobrando arroz e faltando pista. Então, por isso, não perca tempo, faça sua inscrição e venha com a gente nessa família que não para de crescer. Parado nos boxes também vem ali o Léo de Souza, piloto da categoria RS. O Emerson Tcherkowski agora ficando um pouco mais para trás e até brincando ali com o carro, dando aquela bailada, trazendo de lado. Eu falei que ele era o último, mas quem é o último por conta da parada de boxes que fez agora há pouco é justamente o Dani Gomes.
Na categoria R, a primeira posição está nas mãos do Jefferson Pereira, a segunda colocação do Marcelo Vieira e na terceira colocação o Ciro Santana. Mas é óbvio que nós devemos aguardar mais um pouquinho, não dá para dizer que esse é o resultado final, não dá para dizer que vai ficar dessa forma, porque ainda tem muito piloto que precisa parar nos boxes. A gente deve aguardar mais umas voltas para aí sim saber a posição correta, saber quem parou, quem não parou. Então daqui a pouquinho a gente vai ter um panorama melhor da corrida. Será que eles vêm agora para a box? Daqui a pouco eles vão ter que fazer a parada. Será que eles vão trazer para fazer essa passagem pelos boxes agora ou não? Por enquanto não. Por enquanto não. É. Vai ficando ali na pista tanto o Alexandre Oliveira quanto o Jesus Neto. Como eu falei, é ruim que a gente não consegue ter aqui o volta a volta, saber quanto que eles estão virando. Porque eu tinha muita curiosidade no ao vivo, eu certamente gostaria de acompanhar isso para ver quanto que o Jesus e o Alexandre Oliveira estão virando. Até agora o Zé conseguiu abrir um pouco. Quando eu olho ali visualmente, parece que abriu um pouquinho mais a diferença entre eles. Já foi mais próxima, o Jesus já esteve mais colado. Mas como ele está nessa posição de ataque, uma posição que tira o piloto da zona de conforto, ele está errando mais, ele às vezes perde um ponto de frenagem, ele sai de frente. E é correto isso, porque ele está tentando. Ele está buscando o seu máximo, ele está tentando dar tudo que pode para conseguir alcançar essa primeira posição. O Alexandre Oliveira, por sua vez, pouquíssimas vezes eu vi ele errar. Errou? Claro, às vezes ele tem que frear por dentro porque o Neto chegou, isso que freou demais por dentro, o carro escapa de frente. Ou ele tem que fazer uma curva um pouco mais por fora porque o Neto está querendo colocar por dentro. Sai de frente, erra, pega uma grama. Mas ele está mais, parece que, confortável na situação do que o Jesus Neto que está atrás dele. O campeonato ainda tem nessa reta final o circuito do Peru, o circuito de Latiutana, e depois a grande final, a decisão do campeonato que rola no Velocità. Lá no dia 18 de novembro, a próxima etapa, perdão, dia 4 de novembro é a próxima etapa que rola em Latiutana, e no dia 18 de novembro, a etapa que rola no Velocità, fechando a temporada, fechando esse campeonato da Lancer Cup Sudan. Parando nos boxes agora, o Jefferson Pereira, que é o líder da categoria R, parando também o segundo colocado da RS, que é o Jesus Neto, parando com 29 minutos de corrida. Também é um dado interessante, um dado curioso de se notar ali, para ver em que momento parará nos boxes o Alexandre Oliveira. E o Jesus está trocando pneus. É porque nesse carro aqui a situação é difícil para o piloto. Como ele é tração integral, então ele gasta pneu na frente, ele gasta o pneu de trás, sai de traseira, gasta pneu, você sai de frente, gasta pneu, come pneu com farofa. Já está retornando por ali. Já volta ao seu ritmo, já volta à velocidade o Jesus Neto. Jesus que nesse momento parece que continua com a segunda colocação. Não, o Brock passou ele porque o Brock ainda não fez a passagem pelos boxes. Aí segue o Alexandre Oliveira com a liderança. Em que momento vai parar nos boxes? Essa é a pergunta. Em que momento parará nos boxes com o Alexandre Oliveira? Vamos chegando a meia hora de corrida e nada de parar nos boxes com o Alexandre Oliveira. Só ver o que ele vai conseguir fazer. E até o final é muito difícil. Mas talvez ele vá postergar ao máximo essa parada, vai tentar jogar o mais adiante essa parada de boxe para poder ter uma folga, para poder ter um conforto ali em relação ao Jesus Neto, pensando em pneus. Isso que ele deve estar pensando agora. Será que vem para os boxes nesse momento? Já está trazendo para os boxes. Já entrou por ali o Zé da Meia, entrando também um dos irmãos Emílio. Parece que foi o César que parou por ali. Parou, já colocou seu carro nos boxes, então ele vai ter uma volta de vantagem, podemos assim dizer, em relação ao Jesus Neto. Vai fazer diferença? Não sei, tem que ver se ele vai ter muito mais vantagem ou se vai ficar elas por elas. E o Brock vem para parar? Ainda não, nada do Brock fazer parada de boxe. Postergando ali o máximo que dá. O Neto com isso, a gente tem que ficar monitorando o Neto e o Alexandre Oliveira. Vamos ver cadê o Alexandre Oliveira. O Alexandre Oliveira está saindo nesse momento dos boxes. O Jesus Neto está apontando na reta. Olha, baita parada de boxe do Alexandre Oliveira. Eu não cheguei a ver se ele trocou pneus ou não, mas foi uma baita parada de boxe, porque agora ele aumentou muito mais a vantagem em relação ao seu principal adversário. Você vê que eles não aparecem nem na mesma imagem mais. Você na imagem aérea, vendo justamente o líder virtual da corrida, porque por enquanto que é o primeiro colocado é o Ernesto Brock, mas o líder virtual é esse aí. Enquanto ali atrás, ficou demais, demais, demais o Jesus Neto. Que situação, hein? O Neto perdendo muito tempo nessa parada de boxe aqui em Huarcocha. Huarcocha não, né? É Ibarra.
nome oficial é José Tobá, do circuito, mas Ibarra é a cidade que fica no Equador e que é onde o palco desse circuito, onde está construído esse traçado. E o Arcocha era o nome antigo do circuito, porque tem o lago que nós já vimos em algumas imagens aqui da pista. Será que a gente consegue um takezinho ali que aparece o lago? Vou tentar ver se a gente acha alguma imagem que mostre o lago. Cadê? O lindo Lago do Amor. Nesse caso não é o lindo Lago do Amor, porque a história é muito triste. Mas está aí o lago da pista. Esse é o Iuarcocha. Na língua nativa indígena lá do Equador, Cocha significa lago. Belo lago e fica no meio da pista, que antes o traçado circundava esse lago. E, na verdade, o Iuar, você vai me perguntar, o que é o Iuar? O Cocha é o lago, mas e o Iuar? Iuar é sangue. Conta a história que certa vez houve um massacre indígena e os corpos foram jogados nesse lago e o lago ficou vermelho. Então, por isso, recebeu esse nome de Iuarcocha, Lago de Sangue. Então, a pista também é conhecida porque o nome desse lago é Iuarcocha. Uma história triste, uma história que, quando você para pensar, é realmente impactante. Mas eu sempre gosto de trazer porque é um nome diferente, um nome com essa origem indígena. Todas as vezes que eu faço transmissão aqui, eu gosto de relembrar essa história, contar essa história, para o pessoal entender e sanar essa dúvida. E uns chamam de Barra, outros de José Tovar, outros de Iuarcocha. Aí você entende o porquê de levar esse nome. Quando eu falei da antiga pista, lembra que no começo da transmissão eu falei de um traçado que foi inaugurado em 1970 e o outro em 1984? Pois é, em 1970 tinha um traçado que passava por fora desse lago, usava uma estrada ali, a reta principal continua, tá? Só que em vez dos pilotos seguirem ali para aquela curva 3, eles seguiam reto, faziam um circuito que dava a volta no lago. Mais ou menos, mal comparando, com o que acontece lá no circuito de Enapergusa. Mal comparando. Depois eles fizeram uma redução, criaram um traçado mais dinâmico, 1984, e é essa versão que nós temos de 3.650 metros. Então, por isso que antes era Iuarcocha, porque dava a volta no Lago de Sangue. Hoje em dia não mais, pega apenas alguns trechos. Nada de parar nos boxes ainda, o Ernesto Brock vai postergando a sua parada, vamos agora com 34 minutos de corrida e ele vai levando mais adiante. Ele abrindo. Tá com uma vantagem confortável em relação ao Alexandre Oliveira, mas ele vai ter que parar. Em algum momento ele vai ter que fazer essa passagem pelos boxes. Enquanto isso, pela quarta colocação da categoria... Opa, teve barulho de batida ali atrás, é impressão minha. Mas teve algum toque. Enquanto isso, ali atrás, o Leonardo de Souza, que é o quinto colocado, parte para cima da Emerson Tcherkowski. Você tá de dentro do carro, na carona com o Leonardo de Souza. O Emerson ali à frente. Parece que abriu. Estava mais próximo na reta principal. O Emerson agora parece que abriu um pouco mais. E você vê como é que o Leonardo de Souza, ele tem muito mais confiança nessa curva. Você vê que ele parece que não freou. Ele só aliviou o pé, reduziu uma marcha, segurou na marcha, travou a velocidade do carro para entrar na curva e colou agora no Emerson Tcherkowski. Veio com muito mais confiança, com muito mais ação, Leonardo de Souza, para tentar ganhar essa posição. E ele agora vai tentar fazer um traçado diferente, só que deu o Felipe Pacheco na jogada. O Felipe deu uma atrapalhadinha, talvez, nele por ali. O Emerson agradece, o Emerson fica feliz. Mas o Leonardo de Souza me chamou a atenção o jeito que ele veio naquela curva. Enquanto a maioria está freando, ele aliviou o pé, reduziu marcha. O carro deu aquela segurada, a própria marcha estancou um pouco o carro. O diferencial também já segurou. E ele conseguiu vir para chegar, mas muito, em relação ao Emerson Tcherkowski. Esse é o sexto colocado da categoria RS, que é o Dani Gomes, enquanto o sétimo colocado é o Paulo Rodrigues, bem distante do pelotão, ele largou lá de trás, a situação dele não é das melhores. Por enquanto, pela liderança da categoria R, você está acompanhando aí na terra, está acompanhando na tela não, ele está na corrida numa boa, mas você está acompanhando na tela justamente o Marcelo Vieira. Marcelo fazendo uma boa corrida, uma boa prova, mas ainda não parou nos boxes. Eu não vi ele parar nos boxes. O Jefferson Pereira, por exemplo, que é o segundo colocado, já fez essa passagem. Já começou ali a ter um ritmo diferente também na categoria R. Não é apenas na RS que o Brock está liderando sem ter feito a parada de boxe. Falando nisso, vamos ver se o Brock já parou? Ainda não. O Brock continua na pista. E vou dizer uma coisa a você que nos acompanha. O Alexandre Oliveira, ele tá com um cara... já dessa prova aqui em Ibarra. Alexandre Oliveira, no começo da corrida, eu confesso que eu não imaginava quem poderia vencer, porque os dois estavam de gladiando demais, o Jesus e o Alexandre. Mas agora,
com uma parada mais lenta do Jesus ou uma parada muito mais rápida, uma estratégia diferente de parada de boxe do Alexandre Oliveira, a corrida está se desenhando muito mais para ele. Mas muito mais para ele. Curioso para saber o que vai conseguir aprontar nesse final de corrida o Jesus Neto para tentar chegar no seu principal adversário. Para o Alexandre Oliveira, é excelente esse resultado. É muito bom. Ele vai crescer no campeonato, ele pode entrar na disputa pelo título. Para o Jesus Neto, que está brigando junto com o Pedro de Oliveira, também, mesmo a segunda colocação, vai ser um bom resultado, porque o Pedro de Oliveira não está presente na prova hoje. É o independente, não vai fazer tanta diferença assim. Não é aquela coisa que ele vai dizer, meu Deus, mas... Não. Pedro de Oliveira não está presente na prova hoje. Para ele é muito bom. Ele vai poder continuar na liderança do campeonato sem precisar dividir a pontuação. O Brock nada de vir para a boxe. É o líder que não é líder da corrida. O líder mesmo é o Alexandre Oliveira. E agora parece que chegou. O Alexandre Oliveira colou bastante, hein? Mas colou muito. Não dá para a gente ter uma noção de volta de cada um, mas é fato que está realmente mais rápido agora o Alexandre Oliveira, até porque deve ter um pneu, principalmente, em melhores condições. Isso que acaba fazendo uma grande diferença, ter um pneu em melhores condições num carro que acaba gastando os quatro pneus, tanto os dianteiros quanto os traseiros, que é um carro tração integral. Na tela você está vendo outro campeonato que a VOR que vem para esse fim do ano. O pessoal que não tem o Air Factor 2 ou que não gosta do simulador, podem ficar tranquilos. O Automobilista 1 continua aqui na VOR. É a partir do dia 25 de novembro, uma sexta-feira. Olha a entortada que deu ali o Ernesto Brock na primeira posição, trazendo o seu RS todo de lado. Então, a partir do dia 25 de novembro, tem a primeira etapa no circuito de Silverstone. E esse campeonato da GT Series, tem o apoio da C-Square, é muito interessante. É uma pegada bem legal, porque na pista nós teremos não duas categorias de GT, mas três categorias de GT. Tem a GTE para os pilotos platina e ouro, a categoria GT3 para os pilotos platina, ouro e prata, e a categoria GT4 para os pilotos prata e bronze. Então vai ser uma bagunça na pista, uma mistureba danada. Eu nunca vi isso, eu nunca fiz nenhum campeonato que tenha três classes de GT na pista. Estou ansioso para ver como será. Então, se você quer participar, tem transmissão ao vivo, corrida ali de 50 minutos, quatro etapas totalmente na Inglaterra. Acesse vorkseries.com.br. E vem a partir do dia 25 de novembro participar das provas em Silverstone, Oulton Park, Brands Hatch e Donington Park. Tudo isso você vai acompanhar com transmissão da Eleven TV. E vai para cima de novo, vai atacando por ali o Ernesto Brock. O Brock numa posição complicada porque ele está com os pneus mais desgastados. Como eu disse agora há pouco, faz diferença nesse tipo de pista. O pneu, esse carro também acaba fazendo uma diferença, o pneu, e sabe disso. Não tem ninguém bobo aí, todo mundo é super experiente. Então, por isso mesmo, o Alexandre Oliveira não está nem colocando tanta pressão para cima do Brock, que ele sabe que mais hora ou menos hora o Brock vai acabar ou tendo que parar nos boxes ou perdendo o ritmo e ficando vendido. Nada de novo do Brock vir para boxe. Vai buscando vácuo. Na primeira posição, o Brock tenta desgarrar, mas está cada vez mais difícil. Eu quero ver nessa reta e na curva, porque tem o curvão ali. Aquela curva, quem está com o pneu mais desgastado vai ter mais dificuldade. E como já está com o pneu desgastado, o Brock vai ficar vendido, vai tentar colocar por dentro. Alexandre Oliveira está cheio de coragem. Está cheio de arrojo para tentar ganhar essa posição. E arrojo até demais. Calma, Zé. Segura. Você tem melhores condições. O Jesus Neto, que é o seu principal adversário, está lá para trás. Agora é só usar a cabeça. Jogar ali com o regulamento debaixo do braço e deixar que o Ernesto Brock se arrume sozinho. Porque para ele a situação é boa, para ele a situação é tranquila. O Alexandre Oliveira está literalmente em melhores condições, ele tem mais ritmo, ele tem mais pneus, tem mais tudo. Ele só precisa esperar o momento certo para ganhar essa posição. Não parece questão de tempo, na verdade só parece questão de tempo para ele ganhar essa posição. O Jesus Neto está aparecendo na segunda colocação, distante, tem até o Emerson Marina entre eles por ali. Na terceira colocação, é a terceira que está valendo por ali? É a terceira. Emerson, só porque eu falava, acabou errando. O Emerson perdeu duas posições. Vai ficando por ali, agora vai se tocando com o Leonardo de Souza. O Dani Gomes ganhou duas posições numa talagada só, passou dois o Dani Gomes. Vamos ver se agora ele vai conseguir manter esse ritmo, se ele vai conseguir manter essa posição.
Ele estava ali olhando para trás. Antes apenas o Leonardo de Souza, agora ele olha o Leonardo de Souza e o Emerson Tchercalski depois da vacilada que deu o Emerson por ali. Na categoria R, o Jefferson Pereira vai tranquilo, tranquilo, sem se preocupar. O ritmo dele é muito bom, o ritmo dele é bem tranquilo. Todo mundo da categoria já parou, antes ele tinha o Marcelo Vieira que ainda não havia parado nos boxes, mas agora já fez a parada, Marcelo está aí aparecendo na imagem, então não precisa se preocupar, não precisa ter qualquer tipo de medo. O Jefferson Pereira é só trazer para se encontrar com a vitória. O Jefferson, em termos de campeonato, está brigando pelo título junto com o Martin Rossi. A diferença ali é pequenininha, uma diferença que nesse momento vai ali na casa de 4 pontos. O Jefferson Pereira tem 41 e o Martin Rossi tem 45. Então ele... Eu até quero ver, cadê o... A dúvida aqui. Martin bateu, ou se o Martin não correu hoje. Ih, rapaz, agora eu vou ter que usar a cola aqui. Mas eu acho que ele não correu hoje, né? Porque aquele que bateu foi o Alex Dance. Então o Martin não tá correndo na prova hoje. Mas eu me lembro de ter citado. Com isso, bom, excelente resultado pro Jefferson Pereira, porque vai vencer a corrida e vê o seu principal adversário não participando da prova. É um cenário perfeito. 43 minutos de corrida. Oh, Paulo Rodrigues, a pista é na parte cinza. Não, mas não é nessa parte cinza. Volta, volta. Aê! Já aprumou de volta o Paulo Rodrigues. Vamos fazer uma volta ao bode completa com o Alexandre da Meia? Com o Alexandre da Meia. Com o Alexandre Oliveira, o Zé da Meia? Sobe som, bota no 12. E você conhecendo o circuito de Barra na carona com Alexandre Oliveira. São 3.650 metros em cada uma das voltas. E nessa passagem ao longo das 16 curvas, você pôde acompanhar também a tentativa de ultrapassagem e conseguiu ganhar a posição. Ganhou a posição por ali, foi embora. Deixou para trás o Ernesto Brock. Aquela questão que nós estávamos citando do pneu. Não tem muito mais o que possa fazer. Não tem ali, não existe milagre. O pneu vai sentindo cansaço, o pneu vai desgastando e era uma questão de tempo apenas para ele ganhar essa posição. Tem que ver se o Brock vai parar ou não, porque o Jesus Neto, que é o terceiro colocado, nem no Brock está conseguindo chegar. Vê que o Neto, nem agora de relance na imagem, passou os dois primeiros colocados, mas o Neto não vai conseguindo chegar. Pelo menos visualmente falando, eu não vejo ele descontar essa diferença. E se o Brock conseguir terminar nessa segunda posição, é muito bom também. É ótimo para ele. Aqui no campeonato ele não tá muito bem, é o sétimo colocado, tá lá para trás. Pode dar um pulo. Segunda posição não é nada, não é nada, são 20 pontos. Para quem tá com 19 e para 39, bom. O Alexandre Oliveira com a vitória, ele vai a 49 pontos. O Jesus Neto, ele vai somar ali 51 pontos. Então, vai ficar bom. Vai ficar bom esse final de campeonato. As últimas duas etapas.
Próxima corrida dia 4 de novembro no circuito de Latiutana. E a grande final que rola no dia 18 de novembro lá no Velotitá. Um dos principais e mais belos. Mais belos não. O mais bonito. Agora eu posso falar de cátedra. Posso falar com propriedade. O autódromo mais bonito do Brasil, mais bem estruturado do Brasil, o autódromo do Velotitá. Esse vai ser o palco da grande final lá no dia 18 de novembro com transmissão da Eleven TV. Aqui acompanhando, estou de olho para ver justamente essa disputa que está valendo a quarta colocação dentro da categoria RS, porque o Dani Gomes tem ali atrás dele Leonardo de Souza e o Emerson Tchaikovsky, agora parece que ficou. O Emerson não vai mais conseguindo ter ritmo, não está mais dando um bom desempenho no seu carro, vai ficando de montão. Na categoria R, a vantagem é boa ali para o Jefferson Pereira, a segunda colocação é do Marcelo Vieira, terceira colocação tá nas mãos do Ciro Santana. Ih, Ciro! Não, Ciro, volta, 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 volta! Pro arroz de fotopista. Quarta colocação tá nas mãos dos irmãos Emílio ali. Esse que tá no carro, carro 61, é do Cassius e Pointer. Depois, sexta colocação tá nas mãos do César Emílio. Sétima colocação do Rodrigo Volek. Oitava colocação, Felipe Pacheco. E a nona colocação é do Emerson Barina. Então esses os nove pilotos da categoria R, enquanto na RS, tô de olho porque temos 48 minutos de corrida, já já deve ser a última volta da prova. Ficar de olho porque já já teremos a última volta da corrida, a última volta de ação. E o Alexandre Oliveira vindo pela liderança, e para ele agora, mais do que nunca, é trazer com sorriso, carinho, suavidade. É vindo uma boa nesse trecho final de prova, nesse trecho final de corrida, porque, afinal de contas, tá no papo. Deve ter ali pelo menos uns 6 segundos de vantagem, 5 segundos de vantagem em relação ao Jesus Neto, que é o terceiro colocado. Em relação ao Brock, talvez uns 2. Então, para ele, tá legal demais. Tá ganhando mais pontos em relação aos seus adversários. Vira ponto do líder do campeonato, que é o Jesus Neto. Isso é o mais impressionante, o mais importante para ele. Então, tá bem na corrida, tá muito bem posicionado na prova o Alexandre Oliveira e entrará na disputa do título sem dúvida. É um nome também para ficarmos de olho em Latiutana, que é a penúltima etapa, e também na grande final que rola no Velotitá. O cronômetro já vai entrando na casa dos 49 minutos. Vai ali apontando na reta principal, provavelmente teremos ainda mais 2 voltas de corrida. Essa e mais uma volta. Será que o Ernesto Brock vem para perder a posição para o Jesus Neto? Parece que agora o Brock está perdendo mais ritmo ainda. Até porque ele está fazendo uma coisa muito incrível, que é não parar nos boxes. É digno de nota só esse fato dele não ter parado nos boxes. Está conseguindo levar o carro do jeito que pode, do jeito que dá. É um carro que já está com 49 minutos de ação. Esses carros aqui no real, eles têm baterias menores ali, baterias de 20 e poucos minutos, meia hora. Não é um carro para aguentar tanto tempo. E eu reforço que é um carro de tração integral. Então desgasta na frente, desgasta atrás. Um circuito como esse que tem curvas de alta, curvas que você vem pendurado com o carro, também desgasta bastante, frenagens fortes em alguns pontos, chega até a travar. Então, tá fazendo uma super corrida o Ernesto Brock. Tem que se parabenizar. Ganhando ou não a corrida, tem que se dar os parabéns para o Ernesto Brock. Aí você vê o Alexandre Oliveira, que está na penúltima volta da corrida. Mas a gente não tem a certeza plena se é a penúltima volta, por isso que eu estou de olho aqui, vendo também no ao vivo. E vai que ele já entre na reta principal comemorando, piscando faróis. Mas eu imagino que ainda deve ter mais uma passagem sim. De qualquer forma, de olho no líder da prova, no líder da corrida, o Alexandre Oliveira, que largou na primeira posição. Não sei se ele tem a melhor volta da corrida, mas fez a primeira posição, largou ali com 1:31.189 na sessão de classificação e na corrida praticamente não deu chance aos seus adversários. Ele tá apontando ali na reta principal, agora sim, agora vai abrir a última volta da corrida. Passa na reta principal Alexandre Oliveira, a partir de agora faltando 16 curvas para ele se encontrar com a vitória. Pouquinho, pouquinho para sua primeira conquista no campeonato. O Ernesto Brock agora ficando totalmente à mercê ali da ultrapassagem do Jesus Neto. O Jesus vai tentando crescer, vai partindo para cima. Você vê como é que o Brock ficou vendido. O Brock vai tentando matar a velocidade do Neto. O Neto agora precisa ter muita cabeça, muita tranquilidade, muita serenidade para ganhar essa posição. Não é entrar no jogo do companheiro de equipe do Alexandre Oliveira. Colocou por fora, vai tentar por fora, o pneu pode falar mais alto, eles vão se escorando por ali, lado a lado de novo os dois pilotos, saindo um pouquinho de frente o Neto, esparramou demais, colocou para fora da pista, o Brock forçou demais.
O Brock jogou duro demais ali com o Jesus Neto. Dois bicudos no Cibeiro. Você vê que o Neto continua no contra-ataque por dentro. O Brock agora por fora. Parece que vem. Parece que ganhou a posição. Passou ali por dentro para assumir a segunda colocação na marra. Nessa última volta, o Jesus Neto passou bonito por ali. Conseguiu ganhar a posição. E o Alexandre Oliveira com um sorriso, carinho, suavidade no trecho final da pista. Última volta da corrida para ele. Última volta que o colocará na disputa pelo campeonato. Ele tem apenas mais 3 curvas para se encontrar com a vitória. Largou na pole position, fez uma corrida fantástica, não deu chance para o Brock, não deu chance também para o Jesus Neto, irretocável aqui em Ibarra. Fazendo a última curva do circuito agora, vai apontar na reta principal, já vem ali provavelmente na comemoração Alexandre Oliveira, alcançando o primeiro lugar aqui em Ibarra. Passa para vencer a terceira etapa da Lancer Cup Sudan. A segunda colocação vai passando, vai completando o Jesus Neto. A terceira colocação nas mãos do Ernesto Brock. Quarta colocação um pouco mais distante, ainda com disputa ali na quarta colocação entre o Dani Gomes e também o Leonardo de Souza. Podendo ter alteração naquela posição. Eles vão ali disputando. O Dani Gomes ainda tentando segurar, ainda tentando manter. Parece que vai conseguir. Que isso, Leonardo de Souza? Que isso, Leonardo de Souza vacilou ali, tentou uma manobra suicida e acabou abalruando. Quinta colocação vai terminar o Léo, sexta posição o Emerson. E aí apontando na reta principal, Jefferson Pereira alcançando o primeiro lugar na categoria R. Passa para vencer o Jefferson Pereira, resultado importantíssimo para o campeonato. Na segunda colocação da categoria R vem para completar o Marcelo Vieira. Marcelo vindo para completar por ali, chegando para fechar a prova, vai chegar para completar na segunda posição. Enquanto isso, na terceira colocação, Ciro Santana passa terceira colocação para ele. Quarta colocação vai ficando ali com César Emílio. Quinta colocação do Cassi Pointer. Sexta colocação, Rodrigo Volek. Sétima colocação do Felipe Pacheco. Oitava colocação nas mãos do Emerson Barina. E a nona colocação do Alex Denz, que acabou abandonando. Com isso, nós temos o fim de prova aqui no circuito de Barra. Uma boa corrida, uma prova muito legal de se acompanhar. Os pilotos que mandaram bem demais. Foi uma corrida interessantíssima de se acompanhar. E agora fica a nossa expectativa para as próximas etapas, as duas últimas corridas que nós teremos nessa temporada. A próxima, que acontece lá no circuito de Latitan. E também a etapa final em Velocità, no dia 18 de novembro. Resultado completo: Alexandre Oliveira, o primeiro colocado, Jesus Neto na segunda posição, o terceiro colocado, Ernesto Brock, quarta colocação de Dani Gomes, quinta colocação, Emerson Tcherkowski, sexta posição do Leonardo de Souza, na sétima posição na categoria RS, o Paulo Rodrigues. Pela categoria R, Jefferson Pereira, o primeiro colocado, segunda colocação do Marcelo Vieira, terceira posição, Ciro Santana, quarta colocação do Cassius Pointer, quinta colocação, César Emílio, sexta posição, Rodrigo Volek, sétima colocação do Felipe Pacheco, oitava colocação Emerson Barina, e abandonaram a prova o Marco Parma, Alex Denz e o Márcio Rocha. Nós vamos chegando ao final da transmissão, agradecendo a todos pela compreensão. Demorou um pouquinho, mas saiu o VT. Peço desculpa àqueles que porventura ficaram chateados com a não realização tão breve, ou da transmissão ao vivo, ou também do VT, mas aqui a gente honra o compromisso e o VT está feito para a posteridade, para os pilotos que tiveram um bom resultado poder guardar na lembrança. Obrigado a todos pela companhia e a vocês um grande beijo, um grande abraço, cuidem-se e tchau!